Tu corazón, corazón joven, quiere construir un mundo mejor. Sigo las noticias del mundo y veo que en tantos jóvenes, en muchas partes del mundo, han salido por las calles para expresar el deseo de una civilización más justa y fraterna. Los jóvenes en la calle. Son jóvenes que quieren ser protagonistas del cambio. Por favor, no dejen que otros sean los protagonistas del cambio. Ustedes son los que tienen el futuro. Ustedes, por ustedes entra el futuro en el mundo. Queridos jóvenes, por favor, no balconeen la vida, métanse en ella. Jesús no se quedó en el balcón, se metió. Olá, neste domingo de Páscoa, com a fala motivadora do Papa Francisco, começa mais um programa diferente. Uma realização de Canal Aberto Produções, com direção de Carlos Fernandes e exibição pela TV Aberta e pela TVFAP.net. No programa de hoje, aproveitando o simbolismo da Páscoa, vamos falar sobre idealismo, mudança, ética e moral, tanto sob o olhar da religião quanto da política. Unimos no mesmo programa o cristianismo e o comunismo. E se nem o Papa Francisco acha que isso é pecado, vamos em frente. Maurício, deixa eu te explicar. Corta para mim. Não chega a ser uma heresia comparar o comunismo ao cristianismo. Talvez o incômodo seja no fato da maioria dos comunistas serem ateus. Mas, na realidade, o que o partidão sempre defendeu foi um Estado laico, não o combate à religião, nem o Estado antirreligioso. Esse é um mal-entendido histórico, que até o Papa Francisco, como você bem lembrou, ajuda a esclarecer. Taxado de comunista por criticar duramente o capitalismo, pregar a igualdade de todos e priorizar o seu pontificado para os mais pobres, doentes e necessitados, o Papa respondeu com bom humor. Os comunistas têm roubado a nossa bandeira. A bandeira dos pobres é cristã. A pobreza está no centro do Evangelho. E ainda brincou que os comunistas são iguais aos cristãos, só com 20 séculos de atraso. A verdade é que os ideais do cristianismo, do socialismo e do comunismo são muito parecidos. São caminhos paralelos que buscam chegar a mesma sociedade perfeita, a felicidade e ao bem comum. A Páscoa ajuda a refletir sobre tudo isso, e nesse sentido que reunimos no programa de hoje a entrevista com o filósofo Mário Sérgio Cortella e o debate com dois veteranos militantes comunistas, Luiz Avelima e Vicente Dianese. Na matéria de rua, um exemplo nada cristão. Moradores de rua sendo expulsos na região da Lapa, completamente desassistidos pelo poder público. Que esta Páscoa represente, de fato, uma passagem para dias melhores e mais humanos. Enfim, vamos trabalhar. A seguir, a entrevista é com Mário Sérgio Cortella, filósofo, escritor e educador, que neste domingo de Páscoa fala um pouco sobre religião e política, além de temas como ética, moral, pecado, culpa, esperança, razão e emoção. Professor Mário Sérgio Cortella, seja bem-vindo, filósofo, escritor, professor universitário, doutor em educação. O senhor chegou a ser convidado a ser o novo ministro da Educação? Você sabe que se eu tivesse sido e tivesse aceitado, eu diria com alegria. Mas se eu tivesse sido e não tivesse aceitado, eu jamais falaria por uma razão de educação a quem convida e também de respeito a quem aceitou e assume. Amanhã a posse, a gente está no domingo de Páscoa, amanhã, dia 6, a posse do novo ministro Renato Giannini. Ele é seu amigo, escreveu livros com o senhor. Sim, né? Nós temos um livro muito bom, que eu gosto demais, né? Um livro chamado Política para Não Ser Idiota, em que a gente retoma o conceito clássico grego de idiota, porque idiota em grego é aquele que olhava só para o próprio umbigo. Uhum. Idiotés significa aquele que presta atenção só em si mesmo e não participa da vida da comunidade. Uhum. E os gregos usavam a expressão politikos, político, para falar daquele que participava da vida da comunidade. Esse livro, que é um livro da editora Papyrus, é um diálogo entre mim e ele. Nós somos os dois da área de filosofia, ele da Universidade de São Paulo e eu da PUC São Paulo, e eu não tenho dúvida, ele inclusive foi, né, da direção da avaliação da CAPES, uhum, que é o órgão do Ministério da Educação que cuida, né, da capacidade de produção
do ensino superior e da pesquisa, portanto, tem uma atividade de gestão e é uma pessoa com uma carreira especial de educação, entende bastante a experiência como gestor público nesta área. Ela é a primeira vez que ele o fará. Acho que nós tínhamos necessidade de alguém que pensasse a educação como um campo, né, de proposta dentro da estrutura de cidadania. Uhum. O senhor chegou a ser secretário da Educação da prefeita Luiza Erundina aqui em São Paulo, substituindo o Paulo Freire. Foi um momento, acho que especial para a educação. Voltou a se falar agora do Paulo Freire, um mal entendido, dizendo que Paulo, fora Paulo Freire, o método Paulo Freire, comunista. Quer dizer, primeiro uma pergunta, o senhor voltaria a assumir um cargo executivo? E segundo, como o senhor vê essas manifestações que confundem esquerda e direita? O que está acontecendo no Brasil? Então, vou para a tua primeira questão. Voltaria eu? Nesse momento, não. Uhum. Por uma razão até de natureza política. Eu não entendo política, tal como você também não entende, apenas como partido. Sem dúvida. Política é o teu modo de interferência numa comunidade, seja ela qual for. A ação na polis. A minha ação hoje, como docente, como palestrante, como comentarista de rádio e televisão, ela tem um alcance político muito mais extenso do que se eu tivesse, por exemplo, uma atividade de natureza parlamentar ou no executivo. Por outro lado, em relação às manifestações, acho que o nosso país, que vivencia hoje uma democracia que vem consolidando o seu primeiro momento de 30 anos sem interrupção de democracia de fato. Paulo Freire, vivo estivesse, defenderia com todas as letras alguém ser contra ele e ter o direito de se manifestar contra ele. Uhum. Paulo Freire acharia curiosa a afirmação de que ele era comunista. Comunista era o pai de Paulo Freire. Uhum. A mãe dele tinha uma organização religiosa. É uma junção muito especial entre um homem com simpatias naquilo que é o mundo, né, comunista e um homem, uma mulher, no caso, com simpatias no mundo, né, da religião. E nessa junção, Paulo Freire, sem dúvida, sempre teve aquilo que a gente identificaria no tempo como uma percepção socialista. Se alguém perguntasse a ele, o que, que o senhor acha de alguém numa passeata com uma placa fora Paulo Freire? Ele diria, talvez, acho que a pessoa está equivocada, mas ela tem todo o direito de fazê-la. Uhum. Aliás, diria Paulo Freire, lutamos por uma democracia em que se pudesse dizer abaixo a democracia. Essas pessoas equivocadas e mais extremistas, a coisa mais do ódio, eu acho que isso é minoria nesses movimentos. O senhor acha que tem algum risco disso crescer a ponto de interferir nesses movimentos e direcionar para um lado? Não tenho a menor dúvida que pode. É mesmo? Por exemplo, 2013, nós vivemos uma coisa belíssima nos movimentos de junho, quando, a partir de uma organização inicial estruturada, partidária, no movimento Passe Livre e outros, que tinham, sim, fonte de ir partido em partidos mesmo. Mas depois ganharam a adesão de pessoas que decidiram retomar a praça, né, a ágora, o espaço público, belíssimo. E assim aconteceu. Inclusive, a estrutura policial teve que aprender a lidar com isso, como acontece em nações onde, historicamente, isso já é presente. Nós, claro, tivemos um problema sério. Depois de algum tempo nos movimentos, os democracidas entraram em ação. Um democrata, seja em que lugar ele estiver, no governo ou contra o governo, ele tem que ter a defesa intransigente da governabilidade. Se eu tenho alguma comprovação de natureza jurídica quanto a desvio de conduta de um governante, esse movimento tem que pedir a saída dele. Nós tivemos uma circunstância muito inédita. O embate em 2014 foi tão forte e o nível de possibilidade de vitória foi tão esguio que nas últimas 3 horas da apuração ainda havia uma oscilação. Sim. E a euforia, a depressão, tomaram ambos os grupos. Até o início da apuração, os dois estavam achando. Esse balançar. Mal terminou a eleição, isso coincidiu com dois movimentos. Uma dificuldade econômica que estava no cenário e um julgamento de uma das partes dentro disso, que estava em ação. Esse caldo, né, ações no judiciário com possibilidade de prisões, delações vindo à tona dentro disso, degradando uma das nossas empresas mais fortes e admiradas, a Petrobras. Né? Portanto, esse movimento com uma presidente que assumiu um segundo mandato com uma aprovação demonstrada na urna menor do que houvera tido em ano anterior, perturbou isso.
Acho que vários democratas de vários lugares estão entrando em cena para dizer, gente, a nação é maior Calma. Do que a ocasião oportunista. Uhum. Não é apagar a vitalidade de uma oposição, Sim. mas é ser capaz de impedir que o movimento de oposição se transforme num movimento hemorrágico. O que o senhor acha que é esse ponto de equilíbrio da oposição? Fazer um legítimo... exigir que a presidência seja investigada, que se apure essa série de irregularidades da Petrobras e não passar do ponto para não passar para essa coisa do golpismo, que é o que o PT está acusando e que em certos momentos a gente fica naquela dúvida se avançou o ponto, ainda não. O que, que o senhor vê? Eu acho que é um aprendizado mesmo, por isso que eu falava do movimento pedagógico. Uhum. É necessário que o nosso país traga à tona homens e mulheres que no seu dia a dia, tendo disputado a eleição... ou estando ao lado de quem disputou em 2014, sentem a mesa, como exige a democracia, e diz, olha, nosso limite de convivência saudável precisa ser protegido. Uhum. Nossa nação não merece, depois de tanto de uma luta conjunta, porque os mesmos grupos que hoje se digladiam Tavam de maneira juntos. Mais intensa, enfrentaram juntos também um outro momento. Uhum. Por isso, eu sempre sou favorável a que se possa sentar e conversar. Uhum. Isso não retira da oposição o que ela precisa fazer, que é a sua tarefa, inclusive, política, de não deixar o governo relaxar, mas dar a ele um tempo para desenvolver o que precisa fazer, para retomar a rota nossa no campo da ação econômica e política. Sim. Por outro lado, é claro que quem está no governo precisa admitir passos dados. Por exemplo, a presidente Dilma... ela disse de maneira muito lateral algo que tem que ser dito. E que ela teria que insistir mais, é que quando ela o fez, ela já não estava mais sendo ouvida. Uhum. Que é, todos os esforços econômicos para nos afastar da crise foram feitos. Eles não funcionam mais daquele modo. Sim. O PT, elegendo o Lula, quer dizer, também era a coisa do analfabeto, o outsider da política, né? E acabou se elegendo, reelegendo, Sim, fazendo claro. A Dilma, quer dizer, e hoje está voltando isso? O PT errou a mão, é isso? Eu acho que nenhum partido, nenhum grupo político, ele é imune a deslocamentos que não daria para olhar, talvez, naquele momento. Acho que o PT tem algumas coisas a reinventar, a reenergizar, mas acho que no conjunto da obra, daquilo que desejava, que era um fortalecimento do viés social da gestão, isso foi absolutamente positivo. A admissão de algumas situações que acabaram colando nesse partido a ideia de corrupção, ela é equivocada. Seria o mesmo que eu fazê-lo, porque, por exemplo, num outro partido como o PSDB, há acusações no estado de São Paulo, quanto ao uso de trens, ou em Minas Gerais, quanto ao Eduardo Azeredo, e fazer com que cole, né? É esse tipo de percepção. Sim. É tucano é corrupto, ou é petista é corrupto. Isso é um erro que não é só a mídia que pode fazê-lo, né? Ou as forças conservadoras Mas eu faço podem uma fazê-lo. Pergunta, senhor. Também é ação no dia a dia. O problema aí não foi justamente... O PT não passou a vida toda brigando para ser diferente, e agora não é o contrário, quer dizer... Pelo escândalo da corrupção, ó, somos iguais a todos os outros partidos, não tem essa falha. É que assim seria se esse tipo de ação em relação a desvios fosse marcadamente do PT. Uhum. Aliás, o partido mais envolvido nos desvios não é o PT. Sim. O PT é o que está no governo e que pode se beneficiar até dessas situações. Sim. Mas é o PP, né, que tem o maior número de pessoas naquilo que está sendo apurado. Aproveitando domingo de Páscoa, a gente falou aqui de comunista, de anarquista. A gente começou o programa com uma fala do Papa. Então, quer dizer, existe uma semelhança entre os princípios cristãos e os princípios do comunismo? Todas as vezes que você encontra circunstâncias em que a ideia de fraternidade possa vir à tona, e ela encontra eco em várias das expressões do mundo... da política, da ideologia e da religião, fazendo aí uma distinção que alguns não fariam entre ideologia e religião, é claro que há pontos de identidade. Uma das coisas que criou um embate entre a percepção comunista histórica clássica e as religiões é a defesa do ateísmo. A Páscoa é uma festividade judaico-cristã que, acima de tudo, acolhe a ideia de que a luz vence as trevas, de que a vida vence a morte, de que é preciso, sim, uma partilha. Essa partilha encontra eco em várias ideologias, entre elas
uma parte da ideologia comunista encontra eco em algumas religiões. O senhor acha que o espírito da Páscoa pode iluminar aí os políticos, iluminar o futuro da política? Eu acho que a turbulência hoje é tamanha que, nesse momento, a pregação de uma mensagem de paz, ela precisa ser seguida de atos concretos. Isto é, muito bem, trocamos os nossos ovos de chocolate, agora sentamos para conversar. Isso pode, isso não pode, isso deve, isso não deve. Eu vou como governo te chamar, mas eu sou governo, eu fui eleito. Você é oposição, vai fazer a sua tarefa, mas não vai ameaçar a estrutura, porque mais adiante, se você ameaça a República, se você vence uma eleição, vamos, você vai encontrá-la frágil. Sim. Então, é aquela própria ideia da capacidade de reflexão. Professor, muito obrigado. Eu ofereço uma revista política democrática da FAP. Muito obrigado. E boa Páscoa. E mais uma vez, obrigado. Tenho e terei. Obrigado. Obrigado. A seguir, o quadro Matéria Diferente. Uma reportagem inédita sobre uma pauta exclusiva. Pode tanto ser realizada pela equipe do programa, quanto por estudantes de jornalismo, que estão convidados a enviar as suas matérias. Participe acessando programadiferente.com ou usando a hashtag Programa Diferente nas redes sociais. Algum programa da Prefeitura de Habitação, cadastrar? Prefeitura já cadastrou? Não, quero muito aqui cadastrar, mas virou papel de gaveta. Você é da empresa que faz segurança aí do condomínio? Sim. E a segurança cabe também aqui na calçada? Faz quarteirão todo dia. Aqui na rua também? Você faz papel de polícia? Não, só na parte de segurança. Ah, sei, sei. O que você já chamou? Tem alguma ocorrência com ela? Os clientes reclamou aí, aí só pediu para assim atirar. Por quê? Tá um pessoal alojado aí, eles não queriam, o pessoal ficava. Os moradores pedem para só assim atirar na calçada. Sei. E você tem esse poder para atirar? Não, a gente vai só conversar com ela para assim atirar, né? Toda hora acho que aqui tem bandido e aqui não tem. Aqui nós somos trabalhadores. Algum programa de habitação você participa? Está em alguma fila para moradia? É, sim, que encontrou, mas não tenho certeza. Mas você já fez uma inscrição? Há um dia? Quanto tempo, mais ou menos? Ah, isso foi em 2007. A seguir, o debate diferente sobre os 93 anos do PCB, o Partido Comunista Brasileiro, e os 23 anos do seu sucessor, o PPS, sobre o olhar da imprensa comunista, a velha guarda dos jornalistas militantes. Minha história no partido já é uma história de menino, não de filiação, né? É uma questão meio atávica. Logo cedo, eu ouvia muitas histórias na pequena cidade que eu nasci, que foi a Lagoa Nova, na Paraíba, e tinha um velho comunista chamado Amaro Patrício, e que todo mundo tinha medo dele, exatamente porque era comunista. E ele tinha uma história incrível. Eu já tinha umas manias de querer saber das coisas e tal, e eu procurava conversar com ele, e ele me contava. Ele foi preso em Fernando Noronha. Chegou a ser preso em Fernando Noronha. E contava das dificuldades que passou na prisão e tal. E aquilo foi me chamando a atenção com relação ao partido. Aí eu descobri que as minhas ideias naquela cidade pequena eram maiores do que qualquer outra coisa, que o espaço daquela cidade estava muito diminuto para mim. E eu vim para o Rio de Janeiro, muito cedo, depois São Paulo, e acabei, como todo mundo acaba, não se filiando, mas seguindo o partido, porque você não tinha outra opção, né? Ou você estava no partido ou não estava, quer dizer. E o partido tinha uma história muito interessante, quer dizer, eu lembrava sempre daqueles homens em 22, egressos, muitos deles, do movimento anarquista e tal, e que se reúnem, pessoas de vários estados, inclusive, se reúnem em Niterói para fundar o Partido Comunista, ele faz o congresso e o partido surge. Então, havia essa história toda que nos pegava, nos prendia muito. Já mais para frente,
o que me faz me aproximar cada vez mais do partido é quando eu sei, lá no Nordeste, no Sul e Sudeste, isso não passou, mas as televisões lá no Nordeste mostraram muito bem, que foi em 64 a prisão de Gregório Bezerra. E aquela cena de Gregório Bezerra sendo arrastado numa praça, e depois a gente sabendo que ele, além de ser torturado, teve os seus pés jogados em aquele líquido de bateria de carro, né, quer dizer, descarnado e tal, aquilo dá uma revolta tão grande e a vontade cada vez maior de batalhar pelo Partido Comunista. Eu ingresso no partido quando eu entro para a Universidade, né, de São Paulo. E quando estava sendo recriado o comitê universitário, que tinha sido, né, praticamente eliminado pós-68, aquelas loucuras de 68, e luta armada, muita gente tinha saído para a luta armada, embora a desilusão... Então, chegamos, né, em 70, 71, na universidade, na Escola de Comunicações e Artes. Fui recrutado para o partido pelo José Montenegro de Lima, que foi assassinado pela ditadura em setembro de 75. No pouco tempo que o PCB teve de legalidade, que foi de 46 a 48, os comunistas chegaram a criar no país uma rede de comunicação que era a segunda. Era a primeira era o Chateaubriand, Diários Associados, segundo era o partido tinha 8 jornais diários em capitais diferentes, fora os semanários e as revistas. Quer dizer, tudo isso daí vai praticamente eliminado com a cassação do registro do partido em 48. Você tem muitos veículos que continuam existindo com outros nomes. Por exemplo, em São Paulo você tinha notícias, você tinha Hoje. A hora que a polícia fecha, então ele ressurge com Notícias de Hoje. Eram jornais que levavam a linha do partido, mas não era o órgão oficial do partido. E aí o partido formou muitos jornalistas, que já é uma geração que trabalhou até 64, quando veio o golpe militar. É uma geração que trabalhou muito jornal do partido. A partir de 64, como órgão oficial, você vai ter a Voz Operária. Você teve um interregno aí de 58 a 64, em que o órgão do partido não já era a Voz Operária, mas você tinha um jornal de banca muito importante, que era o Novos Rumos, que levava a nova política do partido. Aí é muita coisa de história. E que se transformou em revista depois. Novos Rumos. Era um momento interessantíssimo, porque a gente já percebia que tinha mudanças no ar, né? Já tinha aquelas conversas de que se iniciava um processo de perestroika na então União Soviética. E o jornal ele também precisou se modernizar. E, então, algumas sessões foram implantadas interessantes, a discussão de política internacional era outra, e a discussão cultural também. Agora, a partir de 70, eu já vou pegar, né, como comunista, uma fase em que a produção, né, praticamente a imprensa do partido, ela se resumia ao jornal oficial, que era a Voz Operária, a partir de 64, que era o jornal clandestino. Então, era um jornal impresso, sempre 8 páginas, ele era impresso no papel bíblia, porque aí ele pesava menos, inclusive, uhum. E tinha uma distribuição que era clandestina. E a atuação que a gente vai ter como comunista é na grande imprensa, né, na imprensa burguesa. E essa grande mídia, né, nossa atuação a partir de 70, a gente vai ter uma atuação importante porque vai ter espaço importante, porque você era a luta pela democracia. Toda vez que eu leio as matérias de jornais, aquilo outro, eu começo a pensar, poxa, eu acho que as pessoas regrediram.
Se escreve muito mal, os posicionamentos são enrolados, quer dizer, há pessoas que são especialistas em discutir, mas o jornalista mesmo do dia a dia não discute mais isso, apenas apresenta o fato. Eu acho que tem muito a ver com a linha do jornal mesmo. Ou escreve aquilo ou não tem emprego, e o cara tem que se submeter a isso. Eu vejo muito dessa forma. Eu não trabalharia mais em jornal para fazer jogo de... O único jogo que eu fiz na vida foi jogo de partido, porque existia uma disciplina e a gente... Quer dizer, havia a crença e havia uma disciplina que você tinha que seguir. Hoje, isso daí nem existe mais. Disciplina do quê? Né? O partido era tão importante, quer dizer, tinha quadros. Essa é a diferença de outros partidos que se diz de esquerda. O partido tinha quadros, formava quadros. Os quadros iam, as pessoas iam para fora do país para estudar e tal. É o que falta nesses outros partidos, né? Não tem uma cultura mais política e tal, falta muito nisso. Trazendo o assunto para os dias de hoje, eu acho que o PT, ele presta um grande desserviço, né? A questão, né? Eu não acho que o PT é um partido de esquerda. Eu acho que a esquerda... Eu, por exemplo, hoje sou um comunista avulso. No mais puro sentido do que é comunismo. O que é comunismo? Você não tem Estado, você não tem polícia, você não tem violência. Você... Comunismo, isso aí é a nossa utopia. É o desejo, é a utopia. É a nossa utopia. Esse comunismo, é claro que existe espaço para esse comunismo. O que eu acho que não existe espaço é para nenhum tipo de ditadura. Nem de direita, nem de esquerda. Quando você fala os jornalistas eram de esquerda, não, acho que os jornalistas eram democratas. Eu acho que tinha uma fala de Roberto Freire que eu achava muito, que é a história do sonho. Quer dizer, o sonho vai continuar sempre, vai existir sempre. Mas o que eu tenho visto aí, estão misturando muito as coisas, eu não sei, me preocupa muito. Eu tenho falado muito com o João Batista de Andrade, que eu trabalho com ele no Memorial da América Latina, e a gente, o João tem uma história também dentro do partido e tal. E me preocupa muito as coisas que você escuta no dia a dia. Né? Quer dizer, os posicionamentos, esse momento das manifestações são importantíssimos. Tem que se manifestar e dizer, olha, não estou satisfeito com isso. Mas aí as coisas estão tomando outro rumo, o rumo da violência, disso, daquilo, outro. E eu não tenho lido muita coisa interessante, não, sobre política de esquerda e tal. Eu tenho lido umas confusões no meio. Quer dizer, eu não sei mais quem é de esquerda. O que interessa para o povo é a democracia. O que interessa é você ter condições de modificar a distribuição de renda nesse país. A democracia, ela vai resolver problemas, ela resolve, ela cria problemas. De repente você resolve um problema, cria um problema ambiental, aí você vai ter que resolver um problema. Eu acho que a democracia é uma coisa que dá trabalho. Mas o caminho é por ela. Eu lamento profundamente que isso tudo esteja acontecendo e lamento que numa discussão dessa, como das ruas, que todo mundo podia estar unido numa discussão só, olha, queremos mudança, pronto. Queremos mudança, não. Mas tem os achincadores, tem os caras que vão lá para bagunçar, tem esse pessoal que quer o militarismo em volta, Bolsonaro o presidente, quer dizer, o que é isso? Não, mas acho que são minorias, isso eu acho que até que... Minoria tem 1 milhão de pessoas na rua, segundo os jornais. Mas são os grupos que estão defendendo a volta dos militares, são grupos minoritários. Essa manifestação, acho que a maioria que estava lá, é o seguinte... O povo se sentiu enganado. Você tinha energia, você tinha... Estava tudo bem, não tinha crise. Não, de repente, acaba a eleição, você tem aumento de energia elétrica, você tem aumento da gasolina, você tem aumento de juro, né? Você bota o banqueiro, não no Banco Central, mas no Ministério da Fazenda. O povo se sentiu enganado. Esse povo foi para a rua porque, pô, está me enganando. Claro, porque sai o discurso daí. Foi outro, né? O discurso apresentado foi um e foi outro. Vicente Dianese, Luiz Avelima, muito obrigado. Agradeço aos dois em nome do Programa Diferente. Obrigado. Você também pode ajudar a fazer o Programa Diferente. Envie suas postagens, sons, imagens. Envie mensagens, artes, fotos e vídeos
Participe do programa e receba as publicações da FAP. É só acessar programadiferente.com ou usar a hashtag Programa Diferente nas redes sociais.